Fala pessoal, beleza? Quem fala aqui é o canal sobre duas rodas, mais uma vez no ar, né? Vindo com mais um vídeo aqui excepcional aqui pra vocês. Venho aqui com uma novidade hoje imperdível pra vocês, daqui do canal sobre duas rodas, que é um projetinho. Mas antes disso tudo, para ficar mais empolgante, roda a vinheta. Floor seats for the Knicks. Couple models blowing hits. They don't even wanna pick. Wanna lick up, wanna. I done made a couple hits. Going hammer with the pick. God handed me the gift. Another slammer for a brick. Rollie ain't got a tick. I attract a lot of ticks. Getting caught up in the mix. Hollywood, same chick. Didn't know that I be doing this. Went to school for paying pics. Now I paint the bigger pic. See, I'm really with the shit. I'm grinding for the floor seats. Now all of the pretty girls, they know me. I wanna jump on Troy, you can ignore me. Just look at my seats, I'm sitting cozy. I'm grinding for the floor seats. Now all of the pretty girls, they know me. I wanna jump on Troy, you can ignore me. Just look at my seats, I'm sitting cozy. Tiffany Stone fifth. I'm performing with the bliss. All the gliss up on the wrist. Waterfall, not the drip. Montage with a bit. Fala pessoal, então voltamos aqui com o nosso vídeo. Esse vídeo aqui vai ser até um pouco mais rápido aqui pra vocês, né? Porque não tem muito o que falar, né? Praticamente tem só que relatar pra vocês uma novidade, né? Que eu tô vendo aqui direitinho pra gente fazer, né? Em relação a um projeto aqui na oficina. Não só com a meta que já tá descrito no privado lá que eu tô negociando, mas em si em qualquer outra parte, né? Desenrolando no Facebook e tal. Eu tô com uma meta, né? De estar negociando em uma motinha, né? A princípio com documento para pôr em dia, mas se não tiver como, né? Em dia, mas pegar uma motinha que literalmente esteja batido o motor, toda depredada de manutenção. Para MT Motos, né, que é o canal, que é nossa oficina credenciada, que é canal sobre duas rodas, porque é a mesma empresa. A tá reformando essa motinha, e não só reformando, pessoal, literalmente a gente botando essa moto para vender, né? Anunciando nos grupos de mototáxi, motoboy, para quem quer uma motinha boa em dia e zerada. Não posso dizer que para vocês também que vai sair 0 km, porque quem me dera ainda eu consegui chegar nesse nível de tá vendendo moto zero aqui para vocês, mas vai chegar a esse patamar. Acredito eu que com muita garra, esforço, passando algumas dificuldades, a gente consegue alcançar esse nível aqui no canal de a gente soltar aqui um Reels de vendendo uma moto zero diretamente pegando da Honda ou literalmente da Yamaha, Suzuki. Vai depender muito do comentário de vocês, do like de vocês, do total de compartilhamento em si, para esse vídeo dar mais emoção pra gente decidir o que a gente pode fazer, né? Porque é a minha opinião aqui sobre pegar a moto zero mais pra frente pra tá, no caso, ou rifando pra alguém ou literalmente tá vendendo pra alguém, vai ser a favor de vocês, porque vocês que vão escolher a marca, vocês que vão escolher a cilindrada e o modelo e ano da moto. Literalmente vai ser o ano atual zero, né? Mas vocês que vão escolher o modelo, cilindrada e potência do motor. Porém, eu vou estar explicando aqui pra vocês. Então é muito importante que vocês literalmente ajudem a gente com comentário, like e compartilhamento. E se inscrevendo no nosso canal para não perder nenhumas informações. Sei que aqui é muita correria no meu dia a dia, a do meu sócio também, para a gente estar movimentando esses vídeos, mas a gente está aí na luta em busca de melhorias tanto para vocês quanto para gente. Para poder a gente ter mais ânimo, mais emoção para gravar mais vídeos para vocês. E para vocês reterem informações e ter um canal totalmente completo com todas as informações possíveis para vocês não ficarem, como diz o ditado, de pista. Então pessoal, vamos aqui diretamente no projeto.
Eu tô negociando com uma pessoa, mas ainda vou ver, né, direitinho em relação a isso, pra gente tá articulando essa meta, né, e tá negociando pelo melhor preço. Já tem um preço bom, negociei ele pra poder colocar em 4, 5 vezes aí, pra ficar um dinheirinho bom pra a gente aqui da nossa empresa pagar essa moto, reformar e revender. A motinha basicamente dando um spoilerzinho, não só essa, tá? Essa aqui é uma das que eu tô negociando. Pode ser que eu solte um Reels aqui, um outro vídeo, um Shorts pra vocês, falando sobre uma outra moto, né? Que negociações e com dinheiro às vezes a gente pega uma melhor oportunidade. Mas tô vendo aqui uma Dafra 125, 2 GRT para pagar, né? E já poder passar pro nome. No caso eu passarei pro meu nome, eu tiraria o nome do antigo proprietário, eu botaria no meu nome. Como eu não vou usar moto, no meu nome não tem problema, entendeu? Eu também sou habilitado e tal. Mas literalmente quem fosse comprar moto já ia passar no cartório, reconhecer firme e passar a moto pro novo proprietário que for comprar a moto. A Dafra 125, como eu falei, tem 2 GRT para pagar. E literalmente ela tá bem caidinha, pelo que eu vi na foto. É parecido muito com a minha Suzuki 125 2008 que eu tenho, né? Parece muito, mas o modelo é diferente. O bom que dela tem um esticador de corrente na canaleta, parecido com a Factor 19, né? O melhor esticador que tem, lembra, basicamente, né? Porque da YBR de Suzuki esticador ali em volta da balança. Ou seja, qualquer soltamento de corrente, você pega ali, isso tá lascado, fica de pista, porque quebra, dependendo da sorte do condutor, não quebra na hora, mas na maioria das vezes quebra. E fica de pista legal porque não tem como esticar a corrente da moto, então a corrente fica batendo pra caramba. Então pessoal, aqui tem, então eu falei aqui pra vocês que tem 2 GRT pra pagar, tô negociando. E a moto aqui vai receber uma lavagem premium. É um outro projeto também que eu tô querendo lançar aqui pra vocês. Porém, eu não vou falar nesse vídeo, porque vai ficar como curiosidade pro canal. Eu quero que vocês comentem. Fale assim mesmo lá no comentário: Manuel, fale sobre a tal lavagem premium. Essa lavagem premium aí que eu vou soltar no próximo vídeo, que é um próximo projeto para um próximo vídeo, né? Então eu quero muita compreensão de vocês, que vocês comentem e peçam esse vídeo, que eu vou dar o meu melhor aqui para edição para soltar esse vídeo para vocês. Então, recapitulando aqui, vai ser essa lavagem premium, né? Como eu não vou dar spoiler, vai ser uma lavagem ultra, a lavagem revisão realmente. Você imagina aí, com todos os produtos especiais que eu vou usar para deixar a moto zero. Fora eu trocar bucho de balança, fazer a revisão completa, pessoal, com a direção, deixar a moto só no motor, lavar tudo, quadro, chassi, tudo, né? E fora eu trocar as peças necessárias que tem que trocar, né? Eu não vou entrar em detalhes porque também vai ser um assunto pro próximo vídeo, né? Eu quero que vocês peçam sobre como vai ser nossas revisões aqui na MT Motos, né? Que a gente da canal sobre 2J vai estar gravando, soltando vídeo pra vocês. Mas basicamente é isso que eu tenho pra falar, né? Que a moto, a gente tem um projetinho. Essa moto que eu não tô anunciando aqui pra vocês é uma das que eu vou pegar pra poder reformar e revender, né? Tanto para alguma pessoa aqui do canal, quanto uma pessoa que entrar em contato comigo no privado ou no direct do canal sobre 2 rodas no Instagram, né? Como tem lá, ou no YouTube, né? Que eu vou ver. Então, espero de verdade que vocês queiram e possam estar comentando. Vou até também deixar o meu número de telefone lá no YouTube para quem quiser entrar em contato para marcar sua revisão. Também já estará bem-vindo na nossa oficina com um desconto imperdível de primeiro cliente, então aproveita. Então é isso, pessoal, só essa motinha que eu tô anunciando que eu vou pegar, né? Pode ser essa ou como pode ser outra, dependendo, eu vou gravar nos shorts aqui pra vocês, para não ficar aquele clima de sem vídeo no canal, né? Como tô muita correria e não tô tendo muito tempo para gravar direito. Mas de vez em quando eu solto um shortzinho para vocês estarem assistindo e acompanhando aí nosso projeto, que pode ser tanto essa moto como pode ser uma outra que a gente pode negociar, pegar e reformar. Então, duas coisas que eu quero que vocês comentem no vídeo.
Primeiro, sobre a lavagem premium, que eu vou dar uma melhor numa gravação aqui boa, editar e soltar pra vocês, né? O da lavagem premium, desse projeto na lavagem premium de cada revisão, e em si da nossa revisão mesmo, que a gente vai estar começando a fazer aqui na nossa oficina. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado de verdade. Deixe seu like, compartilha, comenta e se inscreva no canal, sem se esquecer de ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhuma novidade. Porque senão, outro ditado que eu vou falar, se vocês não ativarem o sininho das notificações, vocês vão ficar de pista, né? Como sempre diz o ditado do motoboy. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até mais. Fui! Wanna make millions, but not everybody been working. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows.